Verde. Para isso, tenho a minha honra. Nós vamos receber as alianças agora. É isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, curte a página. Mas o que eu ia falar? Os anúncios estão passando aí. Caso você queira contratar algum, só anotar direitinho o contato e falar comigo. Valeu, tamo junto. Passa o anúncio, passa mais um. Lá passa. E aí, tá quase acabando. Tá acabando.